Amarelo, zero. Lorena, o que acontece se misturar o azul com o vermelho? Deixar fogo. Você quer? Quero. Olha! Olha, mamãe. Ficou fofo? Mistura mais. Estica a cor. Da casa, né, gente? Pessoal. Chegou! Lorena, se misturar o azul com o amarelo, ficou que cor? Verde. E o amarelo com o vermelho, que cor que ficou? Laranja. Azul, que cor que ficou? Fofo. Vai. Se quiser de novo.